Nesse vídeo a gente trazer aqui, gente, a atitude do jogador do Bahia que pelo visto já traz um indicativo a respeito de definição sobre o futuro dele no nosso esquadrão de aço. Além disso, vamos trazer também novidade que pode de repente surpreender para essa partida contra o Cruzeiro. Para completar, tem reflexão importante sobre o momento do Bahia. Isso e muito mais em mais um vídeo aqui do canal. para Bahia! com é a gente! <music> Fala nação Tricolor, uma boa noite para vocês que seguem a gente aqui no canal Barabahia e hoje mais um Plano no mas antes disso aquela dica para você continuar aproveitando a promoção na Centauri, tá aqui gente, o cupom para 10 e com ele você pode adquirir esse tênis que é um sapatênis da Adidas, exatamente esse aqui que você está vendo na tela e o valor original é 349,99. mas vai gente, com desconto do site mais o um cupom para 218,49 no Pix ou 229,99 dividido em 3 de seis sem juros, então clique no link fixado no primeiro comentário também na descrição do vídeo. Clicou, você adquire logo esse tênis da Adidas e aproveita a oferta. Mas vamos para o assunto de hoje e a gente começa trazendo aqui esse recorte de momento do Bahia. está aqui nosso parceiro de Santana trazendo essa retrospectiva com relação aos últimos três meses. E está aqui, pessoal. Nos últimos três meses, o Bahia teve sete partidas com a semana cheia de preparação. E foi, gente, 33% de aproveitamento, quatro derrotas, um empate e duas... Vitórias ou dois triunfos, como eu gosto. O Bahia perdeu para o Flamengo, o Bahia venceu o Cristiano em casa, perdeu feio para o Fortaleza, perdeu para o Flamengo no Copa do Brasil, empatou com o Botafogo, venceu a equipe do Grêmio e depois o Bahia perdeu para a equipe do Corinthians, e sem casa. Semana cheia tem ajudado de nada. Na última coletiva, eu perguntei sobre isso, e a resposta ele citou no caso sene que o Cruzeiro terá alguns dias a mais, mas esqueceu que o Fortaleza teve jogo no meio de semana antes de nos enfrentar, que o Flamengo teve, Criciúma também teve, né, e por aí vai. Para a partida contra o Cruzeiro, mais uma, vamos ver o resultado. Então tá aí, gente, é a situação que chama realmente a atenção, o Baia não está se valendo disto, e o argumento que servia não serve mais. Então, agora o Bahia tem um descanso aí até o dia 18, inclusive está com folga, então é tentar se valer aí, mudar essa realidade e vencer a equipe do Cruzeiro, inclusive é uma disputa direta, por vaga na Libertadores. Por falar sobre competição internacional, tá aqui, gente. Foi titular hoje, acabou perdendo, inclusive, para a seleção da Bolívia por 1x0, mas fez uma boa partida. Nosso lateral, Santi Arias, jogou pelas eliminatórias e acabou sendo derrotado por 1 a 0 Deu uma bela assistência, o atacante perdeu o gol, mas enfim, né? Voltou e foi bem e não teve qualquer lesão. Isso é importante, a gente sempre monitora, porque o é um jogador que vai voltar aí em breve para reforçar o nosso tricolor de aço diante da equipe. Do Vasco da Gama. Sobre o momento do Bahia, vamos trazer essa reflexão bacana aqui, a respeito todo o contexto, né? E vamos trazer aqui lá no programa de Júlio Guimarães, o que é que foi dito a respeito desse momento do Bahia. Tá aqui, vem. Eu vejo jogadores ali se escondendo. Da partida, né? Outros no feijãozinho com arroz, toquinho para o lado, recomeça com o goleiro, não se comprometendo, tira o pé, você não vê um agitar o outro. Então, assim, a responsabilidade é do treinador, mas é do grupo também. Os caras chegam na frente, perdem gol de cara, né? Então, eu acho que o coletivo do Bahia precisa dar uma sacudida. Eu vejo jogadores ali se escondendo da partida. É isso, gente. Forma bastante objetiva, eu concordo. Né, o Bahia precisa sair dessa zona de conforto. Não que joguem, né? Como se fala, sem compromisso. Não se trata de descompromisso, mas se trata de uma necessidade de mudar como se fala dar uma chacoalhada no elenco, no próprio time, tentar sair da mesmice e tentar surpreender os adversários. E é isso que é preciso e convenhamos. Né? Nesse tempo todo que o Bahia tem aí, até o dia 18, o Ceni tem tempo de sobra para testar variações de jogo, testar jogadores, testar peças. Buscar modelos que agreguem ao Bahia, até porque, convenhamos, não vai ter Caio Alexandre, vai ter um retorno importante de Alberto Ribeiro, tem Acevedo, tem a base, tem Biel voltando também, não vai ter a área, deve ser Gilberto, enfim, né? o Bahia tem aí possibilidade de tentar surpreender o Cruzeiro, que tem um jogo espelhado com o do Bahia, de início por lá, vai ter posse de bola, então o Bahia vai ter que de algum modo atacar e agredir o Cruzeiro. Não pode ser posse de bola com posse de bola, porque o jogo vai ficar modo horrendo, então o Bahia tem que conseguir. Trazer aí uma resposta a esse time do Cruzeiro, que com esse tempo para treinar, com certeza vai trazer cada vez mais a filosofia de trabalho do treinador Fernando Diniz. A informação agora é sobre treinamento da base com os profissionais, gente. É importante, o Bahia fez o coletivo, está aqui com o time sub-20 no último dia de trabalho da semana. Tá Até que, inclusive, a foto está aqui, Jota, que nunca mais teve oportunidade, e o grupo só se representa agora na próxima segunda-feira. E no dia de ontem o Bahia teve esse treinamento com o Sub-20. E tá aqui, gente, né? O gramado o Rogério Senni promoveu um coletivo tático em campo aberto com parte da elenco principal. Eles enfrentaram a equipe sub-20, que se prepara para as oitavas de final da Copa do Brasil da categoria. E essa atividade contou com a presença de Acevedo e da atacante Biel, que voltaram a fazer parte da lista de relacionados. E as demais jogadores da elenco que não participaram do coletivo foram para o campo 2. Fizeram exercícios técnicos sob o comando dos auxiliares. Resende é o único jogador do Bahia no DM, gente. Ele teve amanhã atividade da academia e fisioterapia. O elenco do Bahia só volta agora a treinar na segunda-feira. Tá aí, pessoal. Provavelmente, inclusive, sobre a folga, algumas pessoas sempre questionam. As folgas são legais, direitos trabalhistas. Então, o Bahia teve semanas cheias, com muita viagem. Deve ter acumulado folga, deve também aproveitar para tirar essas folgas para depois ter outras semanas cheias de trabalho. Como teve essa janela aí, FIFA, então o Bahia aproveitou também para fazer esse tipo de situação e tentar, como se fala, equilibrar para não ficar devendo folga para o elenco do nosso Tricolodial. Sobre esse treinamento, teve gente que foi incorporada, que pode ser novidade, pode ser, confesso a vocês, uma boa novidade. E está aqui o repórter Brenda Menezes trazendo essa informação, gente, com essa foto que vazou. O volante Sidney, que vem atuando no time sub-20 do Bahia, está participando do treinamento desta manhã com um elenco profissional. O Jovem atleta pode ser uma opção para substituir Caio Alexandre, já que a não deve começar como titular, e a Rezende segue como dúvida. Está aqui, gente, ele mesmo, bom jogador, com passagem pela seleção, muita personalidade, teve, sim, poucas oportunidades, e veja como é importante ter oportunidade, ele teria um pouco mais de naturalidade para lidar com o jogo, mas é um jogador, para mim, que, por que não, né, por que não? A não deve ter condições de começar como titular, Rezende está fora, e eu prefiro, inclusive, Sidney do que Águia Felipe, ainda que a Felipe até esteja parecendo um pouco mais leve do que nas apresentações meses atrás, mas Sidney, com essa foto até vazada aí e postada por Bruno Menezes, pode ser uma boa opção para o Bahia, uma boa novidade. E de repente, Sene pode trazer essa surpresa e fechar o meio de campo com Sidney Jean Lucas, e aí pode tentar um 4-3-3, ou o próprio 4-2 com o Cauli também, e Everton Ribeiro, tá que tá sendo averado, enfim, né? E eu tô esperando quem tenha novidade, de repente, velocidade pesada do campo, já iria de Bel como titular, mas tá aí, essa boa novidade. Pelo menos treinou no elenco profissional, no elenco principal isso pode ser realmente aí uma novidade que a gente só vai saber no dia da partida. Para completar, gente, vamos trazer aqui uma revelação pelo visto aqui a respeito do futuro deste jogador e desta feita a formação de certo modo. Veio dele e Adriel, goleiro Adriel do Bahia, tem contrato com o Bahia de empréstimo até o fim do ano. O Bahia pode exercer a compra, até agora não exercer e convenhamos, né? Para o Bahia exercer a compra, pelo menos as informações, inclusive que vieram do Sul, indicam que o Bahia teria que pagar 4 milhões de euros, que seria quase 25 milhões de reais por 80% dos direitos econômicos. De Adriel, goleiro do Bahia, de 23 anos. Qual o detalhe? Detalhe é que Adriel, gente, nessa semana apagou todas as referências que ele tinha sobre o Bahia. Veja aqui, atleta, e aqui também o, o perfil da esposa. Não tem mais esporte com o Bahia aqui. E aí vejam as fotos, não tem nenhuma foto com o Bahia. E tinha, assim, muita foto. Eu dei uma limpada aqui na sua página do Instagram e só tem aqui essa foto com a equipe do Grêmio. A gente não sabe, mais pelo jeito aí, pelo visto. Já deve ter havido por parte do Bahia um indicativo, no sentido de que não deve exercer a compra do atleta, e o atleta deve voltar ao Grêmio, e provavelmente o Grêmio já deve estar buscando um novo destino para o jogador, e assim o Bahia avisa antes, com o objetivo do jogador poder já buscar um novo destino para ele, não ficar em cima da hora ali para a próxima temporada. Então, com essa atitude de Adriel, está muito claro aí que a tendência realmente é que o vínculo dele acabe com o Bahia no final da temporada 2024 ele é meio que antecipa aí uma futura oficialização do nosso esquadrão de aço. Eu até entendo para mim é um valor exagerado e o Bahia com esse valor pode contratar outros jogadores, inclusive no mercado da bola com relação a goleiro trazer goleiros até mais baratos e que pode agregar bastante. Além disso também tem Danino Fernandes, além de marcos felipe que tem que trazer uma cima para mim também e também tem Gabriel que voltou do porto de Portugal e pode muito bem exercer essa função. Tá aí gente, enfim né revelação aí Indiretamente através do perfil Do jogador Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha com geral Ajuda a gente a chegar a 70 mil e aproveita a promoção da centava Tamo junto, saudações de colores e até a próxima